Então, antes de mais nada, eu presto as minhas reverências ao meu mestre espiritual, ao Vishnu Pada, Stotra Shashi Shrimad Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj e meu sannyasi guru Shishimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, e simultaneamente eu ofereço minhas humildes e respeitosas reverências aos Anita Lila Pravista Om Vishnu Pada, Astotra Chat Shishimad Bhaktivedanta Swami Maharaj, Shilagora Govinda Maharaj, Shilabhakti Rakshaka Shridhara Goswami Maharaj, e todos os devotos sêniores e Vaishnavas e Vaishnavis presentes aqui, os nossos e seus respeitáveis convidados. Также я предлагаю свои смиренные и почтительные поклоны лотосным стопам Нитхи Лила Правишна Шнупад, Аштота Рашата, Шишиман Бхактивиданти с вами, Госвами Махараджу, Шили Гурдавинди Госвами Махараджу, Шили Бхакти Ракшак Шигдар Госвами Махараджу, Шили Бхакти Пури Госвами Махараджу, всем старшим преданным, всем вайшнавам и вайшнаве и почтенным собравшимся гостям. Então, eu estou muito feliz de vir aqui até o seu local, o Templo do Amor,
Esse nome é muito doce. E também é a nossa primeira vez aqui em Goa. Somente por 2 dias estou aqui. E amanhã nós vamos para Navadvipa Parikrama e vamos celebrar o Abhibhava de Shri Chaitanya Mahaprabhu. Apenas no caminho de Navadvipa nós viemos aqui, ficamos 2 dias, mas amanhã nós chegaremos em Navadvipa Dham e começaremos Navadvipa Parikrama. Ontem eu falei dos significados de Navadvipa. Nove ilhas. E também representa, Navadvipa Dham representa os 9 membros de Bhakti. Ontem eu falei como Prahlada Maharaj recita este verso: Shravana Kirtana Vishnu Smara Padasevana Archana Vandana Dasya Sakyam Atmanivedana Itipunshavita Vishnu Bhakti Tenlava Lakshana. São 9 membros de Bhakti. Shravana significa ouvir Harikata do devoto puro do Senhor, dos lábios de lótus do devoto puro do Senhor. Kirtana e Kirtana significa glorificar os passatempos de Krishna. Smarana, você tem que se lembrar dos passatempos de Krishna. Eita. Pada Sevana significa circumbular os locais de passatempos de Krishna. E Archana é adorar o Senhor. Vandana, fazer stavastutis, orações, Vandana. Dasya, humor de serviço. E Sakyam, que significa humor de amizade. E Atmanivedana, você se oferecer, oferecer completamente os seus, a si mesmo a Gurudeva. A sua estadeva. Então, esses são os 9 membros de Bhakti. Então, na verdade, isso é Navadvipa Dham. Ontem eu disse, se você for a Navadvipa Dham,
todas as suas ofensas, tudo será destruído. Porque Navadvipadam é a parada Bhajana Stali, todo o local onde todas as ofensas são destruídas. O Brahma de quatro cabeças fez ofensa aos Vrajavasis porque ele roubou as vacas e os bezerros, né? Os meninos e os bezerros. Mas ele foi até Navadvipadama para poder se redimir. E Indra, o rei dos céus, cometeu ofensa aos pedilotos dos Vrajavasis. Porque ele pensou, eu vou discutir, vou destruir toda a Vraja. Por isso, ele bombardeou Giriraj Govardhana com uma tempestade durante 7 dias e 7 noites. Ele atacou com a tempestade. Porque Krishna interrompeu o puja a Indra, a adoração a Indra. E por essa razão, Indra ficou muito bravo. Mas quando Indra percebeu a sua ofensa, ele foi a Navadvipadama. Godruma, ontem eu falei as glórias de Godruma do Ipa, que Go significa vaca. Druma é a árvore e ali tem a vaca Surabha onde Indra a adorou. Mesmo Shivaji cometeu ofensa a Krishna. E aí ele foi a Navadvipadama para poder fazer Bhajana Sadhana. Ele foi a Harihara Kshetra. Então, se você for a Navadvipadama, Navadvipadama irá te dar misericórdia e todas as suas ofensas irão embora. Então, Gouradam e Gouranam são muito doces, munificentes e magnânimos. Quando você estiver livre de todas as suas ofensas e impedimentos, então você irá se tornar qualificado. Por isso, os Shastras dizem, cante os santos nomes é apenas uma sílaba. Mas quando você canta o santo nome puro,
Sri Krishna. Then if you want to become the servant of Krishna, then first you free from all kinds of offenses and se você quer se tornar um servo de Krishna, primeiro se liberte de todos os tipos de ofensas e anartas. De outra maneira, como é possível que o Shuddha Nama, o santo nome puro, se manifeste no seu coração? Mas por continuamente cantar os santos nomes, pela misericórdia de Nama Prabhu, todas as ofensas serão retiradas do seu coração, serão eliminadas. Se você quer praticar serviço devocional ao Senhor, então primeiro você tem que se libertar de todos os tipos de ofensas aparadas. Se você quiser cantar os santos nomes, você deve se concentrar em 10 ofensas aos santos nomes, a parada. Mas 3 a parada são muito proeminentes. Satan Ninda. Então são 10 ofensas não aparadas, né? E 3 são proeminentes. Primeiro, Satan Ninda. Nunca critique nenhum sábio. Segundo, nunca pense que o nome de Krishna é igual ao nome de Shiva. Krishna é a suprema personalidade de Deus, Swayam Bhagavan. Yate Chansam Kalapusham, Krishna Stu Bhagavan Swayam. Krishna é a suprema personalidade de Deus, Swayam Bhagavan. Brahma, Shiva, todos os semideuses e semideusas são os seus servos. Terceiro, Guru Avagya, nunca desonre o Guru. Pela misericórdia sem causa de Guru, nós poderemos obter a nossa perfeição máxima. E essa prasada Bhagavata prasada no Guru Astakam Shila Vishwanath Chakravartipada está explicando muito claramente nesse Guru Astakam. Yasya Prasada, Bhagavat Prasada, pela misericórdia sem causa do Guru,
você poderá obter a misericórdia de Krishna. Sem a misericórdia do Guru, de nenhuma maneira você pode obter o Senhor. Então, toda a meta de todos os nossos esforços deve ser como servir Guru Pada. Guru Kripa Hi Kevalam. O nosso único objetivo é como receber a misericórdia sem causa do Guru. Se o Guru estiver feliz, você terá tudo na tua mão. Terá tudo na mão. Se o Senhor estiver insatisfeito com você, o Guru pode te proteger. Arurusti. Mas, se o Guru não estiver satisfeito com você, nem Krishna Bhagavan te dará abrigo. Krishna não vai te ajudar. Então, a conclusão é que toda a meta do nosso sadhana é como deixar Gurudeva feliz, Guru Kripa Rikevalam. Primeiro, adore o Guru. E depois você me adora. O próprio Krishna falou isso. Então, nosso bhajana e sadhana é voltado para como fazer Gurudeva feliz. E Guru Nista e Guru Bhakti são a espinha dorsal do nosso bhajana e sadhana. Faça ou morra. Então, devemos dar ênfase nisso. Guru Bhakti. E assim nós iremos desenvolver o nosso sadhana bhajana de maneira muito fácil. Se você não estiver Guru Nista ou Guru Bhakti, você nunca irá desenvolver a sua vida espiritual. Por isso, Tulasidas, ele diz no Manacharitamanas. Ainda que eu tenha muito conhecimento como Brahma ou Shivaji, sem Guru Nista, Guru Bhakti, se abrigar nos pés lotos do Guru, todas as minhas atividades serão inúteis. E eu não vou conseguir de jeito nenhum sair desse oceano de Maya. Por essa razão, Tulasidas no Namacharitamanas, significa que o nosso objetivo é como satisfazer Siguro, Shiguro. Shiguro.
Ontem eu fiz uma comparação entre o amor material e transcendental. Porque Krishna falou para Arjuna no Shrimad Bhagavat, no 11º canto. Pela prática de karma, jnana, yoga, tapas e austeridades, renúncia, não se pode obter o Senhor. Mas se você praticar só um pouquinho Bhakti Yoga, você obterá a morada do Senhor. Bhakti Yoga é muito poderoso. Então eu sempre explico como praticar o serviço devocional ao Senhor, Shuddha Bhakti. Porque se você praticar Shuddha Bhakti, você obterá a perfeição máxima. Porque o nosso objetivo máximo é como obter o Senhor. Obter a Krishna não é o nossa meta última. Muitos demônios asuras se encontraram com Krishna, mas o coração deles não mudou. Duryodhana, Dushasana, eles se encontraram com Krishna, mas o coração deles não mudou. Krishna foi até Hastinapura e ele tentou uma solução, um acordo entre Pandavas e Kouravas. Ele queria parar a guerra de Kurukshetra. Mas Duryodhana e Dushasana ficaram muito bravos com Krishna e tentaram prendê-lo. Duryodhana, Dushasana, Shakuni, eles se encontraram com Krishna, mas o coração deles não se transformou. Por isso eu estou dizendo, você pode até se encontrar com Krishna, mas o seu coração não vai mudar, porque você não vai ter amor. Então, muitos demônios, Ravana, Kumbhakarna, se encontraram com Ramachandra. Mas o coração deles não mudou. Então, os Shastras dizem isso. Isso é muito essencial no nosso sadhana e bhajana. Mas pouquíssimas pessoas sabem do significado do amor. As
pessoas acham que o amor mundano é suficiente. Porque essa palavra amor é muito doce. Quando a gente usa essa palavra amor, nós, se a gente usa essa palavra eu te amo, o coração começa a dançar. Heart. Às vezes as pessoas não usam diretamente a palavra amor, mas elas colocam um símbolo. Eu te amo. Bota um coraçãozinho. Mas como ter uma experiência prática desse amor transcendental? Neste mundo material, o amor não é puro. Há a propensão de enganar. Tente entender qual é o significado do amor puro e do amor material. Então, essa é a definição de luxúria e de amor. A gratificação dos sentidos é chamada de luxúria. Mas, por outro lado, quando todos os nossos esforços estiverem voltados para a gratificação dos sentidos de Krishna, a isso será chamado de amor puro. Amor e luxúria parecem ser o mesmo, mas são coisas completamente diferentes. Assim como o leite e a cal. Vocês entendem a cal? Aquela tinta branca que pinta as calçadas, as árvores no Brasil. A aparência dos dois é branca. Mas se você tomar o leite, você vai ficar saudável. Mas se sem querer você tomar cal, você vai ficar doente. Da mesma maneira, o amor transcendental é puro. Neste mundo material, o amor é temporário. Às vezes você engana ou é enganado. Isso é a realidade. Tente entender. Qual é o significado do amor? As pessoas dizem, eu te amo. Primeiro se diz, eu te amo. E depois você fala, eu te odeio. E aí depois você fala, eu te deixo. E o quarto estágio, eu te mato. Mas o amor transcendental é eterno e nunca será destruído. Uma vez que você conecta ao Senhor com amor, ele nunca será destruído. Você, se tiver separado do Senhor, não vai aguentar, não vai se aguentar, não vai sobreviver.
If you want to meet with the Lord, with divine love, never you separate. And if you separate, then you cannot survive. No Chaitanya Charitamrita está dito que se você quiser se encontrar com o Senhor com amor divino, então você nunca poderá se separar dele. E se você se separar, você não vai sobreviver. Mas tanta felicidade vem com esse amor. Tanta felicidade. Se você estiver separado de Krishna, tanta felicidade vai vir dentro do seu coração ao sentir a separação de Krishna. Externamente, você vai estar sentindo separação, chorando, mas no âmago do coração você vai estar sentindo felicidade. Há um exemplo, se você tomar, mastigar a cana-de-açúcar, ele é muito doce. Quem já fez isso aqui? Quem já mastigou a cana-de-açúcar? É muito doce, não é? Mas se você pegar essa cana-de-açúcar e botar no fogo, esquentar ela, ela vai ficar muito quente. E aí, quando você for mastigar ela quente, essa língua vai queimar, mas ainda assim você não vai conseguir parar porque está tão doce. Então, este é o amor divino e transcendental. Nós queremos falar sobre ele, a Prakita Prema. Mas as pessoas não sabem onde está esse amor divino e transcendental, a Prakita Prema. Está tudo dentro do âmago do seu coração. Nitya Siddha Krishna Prema, Sabe Kagunaya, Shravanad Shudashiti, Koroya Udaya. Apenas ouça Harikatha e isso será manifesto em seu coração. Já está tudo dentro do seu coração. Mas é uma potência que está muito pequena ainda. Mas com Sadhu Sangha isso irá se manifestar. Pela misericórdia sem causa de Guru Vaishnava, isso irá se manifestar. Então, por essa razão, ontem eu falei. Não pense que o... Não pense que este mundo material é o suficiente. Ele vai te dar... pode te dar alguma felicidade material, mas ele vai estar sempre com a propensão de enganar. Por isso que eu contei a história do caminho do amor. Gurudeva manifestou um livro muito doce chamado O Caminho do Amor. Srila Gurudeva Srila Narayana Goswami Maharaj. Onde está o caminho do amor? Todos devem ler e entender qual é o caminho do amor. Esse é o processo. Se você
Porque neste mundo material, se você ama alguém, ou você irá enganar, ou será enganado. Essa é a natureza deste mundo. Se você amar um cachorrinho, você pode abraçar e beijar ele. Mas um dia o cachorro vai morrer ou não vai? O que, que vocês acham? O gato, o cachorro vai morrer, né? Essa é a natureza. E aí, quando o cachorrinho morrer, você vai ficar triste. E aí você vai arrumar outro cachorro. E após alguns anos, ele também vai morrer. Mas se você amar ao Senhor, ele nunca irá morrer. Vocês já ouviram falar de Deus morrer? Então, amor é Deus e Deus é amor. Deus é a personificação do amor divino. Se você amar, então você amará a todos, porque Deus reside no coração de todas as entidades vivas. Mas se você amar algo sem amar a Deus, isso não será perfeito, será temporário, cheio de sofrimento. Hoje ela me contou que o cachorrinho dela morreu. E ela estava tão triste. Estava chorando. Mas a alma nunca morre. Porque a alma é eterna e transcendental. E a alma é uma parte integrante do Senhor. Krishna diz na Bhagavad Gita muito claramente que todas as entidades vivas são partes integrantes do Senhor, são parcelas de Deus. Quem morre? Quem é que morre? O cachorro morre. Não, o corpo do cachorro que morre. É o corpo do cachorro que está morrendo. Quem nasce tem que morrer. Isso é muito simples. Por isso é chamado de corpo. No inglês, corpo é body, com B. E é a mesma palavra que inicia o nascimento, que é bird. Então, a palavra em inglês para corpo é body, B-O-D-Y. B é nascimento e O é old, que é velhice. E D significa disease, que é doença. Então, este corpo é o templo das doenças. Fala para mim, quem é que não fica doente aqui? Seja física ou mentalmente, as doenças estão aí. E o Y, no final, quer dizer que após a morte, você tem que ir para o local de Yamaraj. Entende?
Então, eu digo, cante os santos nomes e você vai dizer, ah, eu não tenho tempo. Eu não sou qualificado. Você vai usar muitas desculpas. Mas quando a sua hora chegar e Jamaraj chegar, você vai dizer, ah, Jamaraj, sente-se, por favor. Eu tenho muitos... Você vai falar, eu tenho muitos cachorros, muitas coisas aqui. Eu contei a história de uma senhorinha que estava limpando a casa, uma senhorinha idosa. E aí chegou a Jamaraj, a deidade da morte. E a senhorinha ficou surpresa. Ei, quem é você? Agora meu marido não está em casa. Para que você está fazendo aqui dentro do meu quarto? Quem é você? Como é que você entrou aqui? Ei! O meu portão está fechado. Como é que você entrou aqui? E Jamaraj disse, eu sou Jamaraj, a deidade que preside a morte. O seu tempo já está acabando. Em alguns segundos... E ela disse, para que você veio aqui? A senhorinha perguntou. E Jamaraj disse, está na hora de você vir para o meu local. Então, Bodhi, B-O-D-Y. Y vem de Jamaraj. E ela falou. E ela falou, quem é que vai cuidar dessa casa aqui? Quem é que vai lavar minhas roupas? Quem é que vai limpar tudo? O pai vai fazer? O pai não vai fazer nada. E Jamaraj falou, ok, seu tempo acabou. E deu um tapão nela e assim ela caiu e morreu. Então você não pode fugir, não dá para ir para lugar nenhum. A deidade da morte está correndo atrás de você. Por isso. Por isso, assim que possível, você deve fazer Sadhari Bhajana para Krishna. Não há nenhuma garantia de que você vai estar vivo amanhã. A qualquer momento, qualquer segundo, você pode abandonar este corpo. Você entende? Então, por essa razão, eu digo isso, cante os santos nomes e seja feliz. E você obterá o amor divino e transcendental. O amor é muito essencial, ele é transcendental. Eu não estou dizendo para você não amar as suas crianças, seus cachorros. Eu só estou querendo dizer para vocês amarem o Senhor. Não,
Não se apegue a ninguém, porque o apego é causa de cativeiro e de sofrimento. Por essa razão, Vritrasura recitou um esloka aos pés de lótus do Senhor. Mamatma Sloka. May I stay with my family's member? Children, wife, husband, cats, dogs, everything. But I am only one. Pray to your lotus feet. I have never attached to anyone. Então, attachment is the cause of distress and unhappiness and bondage. Então, Vritrasura orou, oh meu Senhor, que pelo resultado do meu karma, eu fique com os meus familiares, esposa, filhos, cachorro, seja o que for, mas que pela sua misericórdia sem causa, eu não me apegue a eles, porque o apego é causa de infelicidade, sofrimento e cativeiro. Que eu sempre me associe com os devotos puros, que eu sempre possa fazer amizade com os devotos puros, Shuddha Bhaktas. Esse é o processo de como se manter na vida familiar, na vida material. Essa é a arte de viver. Você tem que viver neste mundo material. Mas como viver neste mundo material? Esse é o processo. E cante os santos nomes. Hare Krishna. Shraddha, Sadhu Sangha, Anatta Niviti, Nista, Rucha, Shakti, Bhava e Prema. Este é o processo de como obter amor puro por Deus. Eu não quero tomar muito tempo de vocês. Agora eles vão apresentar um belíssimo teatro. Ontem eu contei essa história sobre o significado do amor material. E qual é o caminho do amor? Se você não conhecer, não entender o que é o material, o que é o amor material, como que você vai conseguir entender o que é o amor espiritual? Quem não tem nem senso comum, como vai obter a transcendência? Então, tente compreender o que é o amor material. Vocês entendem? O que é o material, o amor material? De outra maneira, vida após vida, você só vai ter sofrimento.
enter in the Odeon Stadium, in the circle oriented stadium, and he cannot find a better exit. Assim como um homem cego que entra num estágio e não consegue achar a saída. Então o Guru Padma te dará a direção, à luz. De outra maneira, você vai achar que o que é material é transcendental, é o amor transcendental, mas não. Entenda isso cuidadosamente, o que é o mundo material. Se você experimentar por si mesmo, terá uma autorrealização. E aí, automaticamente, Vairagya, renúncia, irá se manifestar em seu coração. Duas coisas virão, Jnana e Vairagya. Jnana significa conhecimento transcendental e Vairagya significa renúncia. Bhakti Devi se manifesta em um coração e faz aparecer três sintomas. Esses dois sintomas, Jnana e Vairagya, vêm quando Bhakti Devi se manifesta. Vairagya significa apego, desapego, renúncia. Às vezes há muita falsa renúncia. Essa é a renúncia do macaco, Markata Vairagya. E Sassan Vairagya, que é a renúncia do cemitério. Se você for à cerimônia fúnebre de algum parente seu e ver o corpo deles queimando, você vai ver como é. E quando você vir o corpo queimando, você vai pensar, um dia eu também vou morrer. E automaticamente você irá se questionar, por que eu estou agindo dessa maneira? O que eu estou fazendo da minha vida? Mas após alguns dias ou alguns meses, novamente você volta a se engajar em atividades de gratificação dos sentidos. Essa é Sassan Vairagya. E a outra é Markata Vairagya. Markata significa macaco. É a renúncia do macaco. Você vai ter uma experiência prática disso quando você for a Vrindavan. Vai lá no Sevakunja, vai. Quem já foi? Você já foi no Sevakunja? Em Vrindavana? Aí você vai ver como é que é. E aí você vai ver qual é o significado de Markata Vairagya. Se você tiver duas coisas, óculos e dinheiro na mão, uma bolsinha de dinheiro na mão, você vai ver o macaquinho ali, muito humildemente, sentadinho, completamente peladinho, não tem nada, muito inocente,
com os olhinhos abrindo e fechando, piscando os olhinhos. Muito fofinho, né? Você vai ver o macaquinho. Mas quando você se aproximar, muito belamente ele pula no seu ombro e pega o seu óculos, que nem um ator de cinema. Você nem vê de onde ele veio, para onde ele vai. Eu tive experiência disso. Três óculos meus se foram. Três óculos meus já foram pegos. Você não consegue nem sentir nada. Quando você vê, já foi. Ele pula no seu ombro e pega. E se você não dá uma frutinha para ele, uma comidinha para ele, ele não te devolve, não. Eles são muito espertinhos. Agora eles só querem saber de suquinho. Se você der qualquer outra comida, eles não aceitam mais, não. E você tem que ficar bem esperto. Com uma mão você dá o suco e com a outra você pega de volta o que você quer. Então, por essa razão, Chaitanya Mahaprabhu disse: Não mostre a sua falsa renúncia. Não faça essa falsa renúncia. E outra é a Palguvarágya. Palguvarágya, vocês entendem? Vocês sabem qual é a Palguvarágya? Se vocês forem a Bihar, e nesse rio não tem água. Mas se você cavucar um pouquinho com seu dedo, você vai ver que a água está fluindo por baixo. Então, da mesma maneira, a alma condicionada, Badadiva, tem muitos tipos de Palguvarágya, de gratificação dos sentidos. Por essa razão, Mahaprabhu disse: não mostre a sua falsa renúncia. Mahaprabhu disse essas coisas. Faça bhajanisada, no que for necessário você aceita. E o que não for necessário não precisa. E fixe a sua mente. E faça bhajanisada. Estabilize sua mente, faça bhajanisada. Se você for Shila Narottama Das Thakur, ele disse: não importa se a pessoa é casada ou não, ela deve fazer bhajana sadhana. Essa é a conclusão de como fazer bhajana e sadhana. Hare Krishna, Hare Krishna,
tudo será revelado em seu coração com a associação do sadhu, sadhu sangha. Sadhu sangha significa se associar com o sadhu, ouvir harikatha. Sem ouvir harikatha, não tem jeito de Bhakti se manifestar no seu coração. Se associe com o sadhu e, ao mesmo tempo, abandone a má associação, o sadhu sangha tayaga. A satsanga tayaga. Abandone a má associação. Se você ficar se associando com pessoas ruins e com o sadhu ao mesmo tempo, você não vai conseguir colher os frutos. Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada deu um exemplo. Se você tomar leite, você vai ficar saudável. Se você tomar leite, você vai ficar saudável, mas se você fumar tabaco, aí você vai ficar com câncer. Mas se você fizer as duas coisas ao mesmo tempo, tomar leite e fumar, não vai adiantar. Então significa que você tem que abandonar a má associação. E se associar com o sadhu, sadhu sangha harikatha. Então essa é a conclusão. Abandone a má associação e se associe com o sadhu, sadhu sangha tayaga. Então, agora vai ser o teatro e quem quiser assistir pode ficar online no Vana Madhurya. Hare Krishna. Então, tentem entender qual o significado do amor material. Se você amar alguém, talvez essa pessoa ame a outra pessoa e que vai amar outra pessoa. Por quê? Uma razão existe. O amor é a natureza espontânea da alma. Porque eu já falei, todas as entidades vivas são parcelas do Senhor, são partes do Senhor. Mas o Senhor é a personificação do amor divino. E o mesmo amor está no coração das entidades vivas. Mas todas as entidades vivas querem amor puro. Significa que se você não obtiver o amor puro, você vai ficar triste e vai pensar, você vai começar a procurar aonde que está esse amor puro. Porque todo esse amor material, ele não é capaz de satisfazer todos os seus desejos. Quem que vai satisfazer todos os seus desejos? Apenas o Senhor. Porque o Senhor é único e sem paralelos. Você quer um amor ilimitado. Isso é natural. Mas onde obter isso? Se você amar a Deus, você vai obter isso. Então, por essa razão,
infinito. Por isso, eu digo, infinito menos infinito é igual a infinito. O Senhor é infinito. Assim. E tudo o que Ele manifesta também é infinito. Da mesma maneira, todas as entidades vivas, elas querem o amor divino ilimitado. Todo mundo quer amor. Neste mundo material, quem irá te dar amor? Está todo mundo procurando. Cadê o amor? Então você tem a sua própria experiência. Você faz muitos amigos. E aí você vai mudando. Você tenta um e outro. Fica tentando com várias pessoas experimentar isso. Mas se você alcançar o Senhor, que é a corporificação do infinito, Ananta, então aí sim você ficará satisfeito. Porque apenas o Senhor é a corporificação do infinito que satisfaz todos os desejos. Porque neste mundo material, tudo é incompleto. Mas o Senhor é completo. O Senhor é completo, Purna, e tudo que se manifesta dele também é completo. Se você não atingir a morada do Senhor, você não vai ser feliz. Vocês querem felicidade ou não? Vocês não sabem onde está a felicidade. Onde é cheio de bem-aventurança. O Senhor é completo, Purna. Se você amar ao Senhor, você ficará completo e satisfeito. De outra maneira, ou você enganará ou será enganado. Neste teatro, nós vemos como o rei amava a rainha. Mas a rainha amava o ministro. E o ministro amava a dançarina. E a dançarina agora se aproximou do rei, foi até o rei e chegou até ele esse presente. Então está todo mundo procurando. Quem vai me dar amor, amor, amor? Significa que se você amar o Senhor, aí sim você será feliz. Então todas as conclusões dos Vedas, Puranas, Upanishads são como amar o Senhor. E a Bíblia também fala isso. Deus é Deus, amor a Deus. Deus é a personificação do amor divino. Deus é a personificação do amor. Se você ler o
os Vedas, Puranas, Upanishads, todos vão dizer a mesma coisa, só em palavras diferentes. A Bíblia também. Há um ditado em inglês: é o mesmo vinho numa garrafa diferente. O vinho é o mesmo, mas é diferente o formato da garrafa. Significa que o amor é o mesmo, porque o amor, porque Deus é a personificação do amor, mas diferentes pessoas dão diferentes explicações para isso, para esse amor transcendental. Por isso é dito amor, amor a Deus, Deus é amor. Se você amar a Deus, então... você amará a todos. Se amar a Deus, você vai amar a Deus, a todos. Porque Deus reside no coração de todas as entidades vivas. Então, dessa maneira, dê amor e afeição a todos. Mas, antes de mais nada, você deve amar a Deus. Adorar a Deus. Fazer bhajana, sadhana. Jai Jai Shirada. Bolo Vrindavana Bihari Lala Ki Jai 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 Shirada. Obrigada pela sua gentileza. Amanhã eu retornarei. Eu irei embora para Navadvipadam. Se você for a Navadvipadam, todas as suas ofensas se destruirão. E o Senhor Chaitanya Mahaprabhu te dará misericórdia. Todos vocês venham. Para onde vocês vão? Navadvipadam, Gouradam. Porque o Senhor Chaitanya Mahaprabhu é a personificação da munificência e magnanimidade, generosidade. Bolo Vrindavana Bihari Lala Ki Jai. E por último, eu gostaria de dizer para o organizador desse programa, esse programa foi organizado muito bem, e eu imagino que aqueles tenham organizado, tenham feito um trabalho duro. Porque se uma ou duas pessoas visitam a sua casa, você já fica com a mente perturbada, como recepcionar, como organizar. E agora imagina 20, um monte de pessoas aqui indo até o seu local. Isso não é uma coisa ordinária, recepcionar todo mundo, organizar isso. Então, a principal organizadora é a Govinda Mohini Devidasi Kidja. Que Radha e Govinda lhe deem bênçãos. E Goura Nityananda. O nome dela já é Govinda Mohini. Govinda Mohini Radha. Isso é muito doce.
Esse nome é muito doce na suprema personalidade de Deus. Krishna é chamado de Madana Mohan. Ishi Matiradka é chamada de Madana Mohana Mohini. Então, Govinda. Então, ela é uma organizadora tão boa que Chaitanya dê bênçãos para ela e que ela possa adentrar no caminho da devoção pura. E também outros que ajudaram, Indumati Devidasi, Ananda Pradaini Devidasi, Nayana Dasi Manjari, Vishaka Prabhu. Todos vocês ajudaram de diferentes maneiras. E os Shastras dizem que sem tomar prasada não é possível fazer bhajanissada. Então, ele aqui que cozinhou para a gente, uma palma, salva de palmas para ele. Ah,